bom dia, seguidores do Jornal do Comércio no Facebook. Meu nome é Bianca Bion, eu sou a repórter de economia do Jornal do Comércio. E hoje, Dia da Mulher, nós vamos trazer a história de uma empreendedora de sucesso para inspirar essas mulheres que querem entrar no campo dos negócios. Eu estou aqui hoje com Anne Bittencourt, ela é a franqueadora master do CNA em Recife e Olinda. Olá, Anne, bom dia. Oi, Bianca, obrigada pelo convite, bom dia. Obrigada. A Anne, a história dela está sendo contada em um livro que vai ser lançado nesse sábado. Isso. O nome do livro é Empreendedoras de Alta Performance. E aí, Anne, conta um pouquinho da tua história à frente do CNA, como foi que você... Okay. Chegou. Tá. Hoje você tem 6 escolas, certo? São 6 escolas e um núcleo dentro da Universidade Católica, né, onde a gente faz um trabalho também em parceria com a Universidade, com a pós-graduação de letras para ensino de idiomas, né, de línguas estrangeiras. E eu comecei, Bianca, muito novinha. Quando eu voltei do meu intercâmbio, eu comecei a dar aula com 16 anos de idade e me apaixonei. Amei realmente ensinar, estava dentro do meu DNA. E aí comecei a dar aula em algumas escolas, depois montei uma salinha minha para a gente começar dando aula para 5 alunos e aí a gente foi crescendo. Em 1990 nós procuramos uma franquia e meu pai, né, me incentivou muito porque ele era também empreendedor. E aí nós pegamos uma franquia e eu comecei. De 60 alunos que eu tinha na minha salinha, na primeira escola que eu abri, a gente foi para 304. O meu franqueador, na época, esperava que nós tivéssemos mais ou menos 150 e a gente cresceu para 304, porque eu já tinha uma reputação no ensino de línguas, né, naquela época. E aí a gente fez um trabalho muito legal, crescemos e fomos abrindo novas unidades. E quando, mais ou menos, a gente já estava com 20 anos, 22 anos de empresa, como empresários aqui em Recife, eu, meu marido, minha cunhada, né? E minhas filhas começaram a entrar conosco também agora. E aí a gente percebeu que o franqueador que a gente tinha naquela época, ele tinha sido vendido e a gente não estava comungando e compartilhando, né, dos valores, dos princípios daquele momento. Foi quando, em 2012, nós tomamos a decisão de mudar de marca, mudar para o CNA. E aí nós fizemos um trabalho durante 8 meses, envolvendo a nossa equipe, porque sem a equipe a gente não teria conseguido o que a gente tem hoje, né, de sucesso com a marca do CNA. Anne, quantos funcionários vocês têm hoje? Hoje são 156 funcionários, nós temos 6 escolas e mais um núcleo na universidade, né? Então, são 7 pontos ao todo e pretendemos expandir ainda mais. E quantos alunos vocês têm? Atualmente são 3.500. 3.500. Então, nessa empreitada em busca do sucesso, você enfrentou muitos riscos e desafios. Muitos. Teve alguma coisa que, algum problema que você enfrentou por ser mulher à frente de uma rede? Você pode contar um pouco sua experiência? Sim. É muito difícil no começo, uma mulher jovem, eu tinha 23 anos no começo, professora, né, sem uma formação empresarial realmente, a gente se fazer ouvir, se fazer valer. Não é fácil, principalmente sendo do Nordeste, a gente sofre um preconceito quando a gente vai para o Sul, quando a gente trabalha numa rede de franquias, isso acontece muito. E eu realmente vivi isso, pude experienciar esse preconceito pelo fato de ser mulher. Uma vez, eu até brinco, nós tivemos a gente estava fazendo uma reforma e o mestre da obra, os carpinteiros, eles não queriam atender os meus pedidos. Então eu tive que chamar, né, meu marido é meu sócio, tinha que chamar meu marido e para ele dizer para o funcionário, né, o operário, que eu digo, olha, nessa empresa quem manda é a mulher. Então, meu marido disse, é ela que manda. E aí foi muito legal porque a gente vai mostrando, eu percebo e vejo que a gente tem que ser exemplo, tanto em ética, quanto em trabalho, em dedicação, muito mais do que os homens, normalmente. Então, a gente tem que dar, assim, o gás, porque a gente trabalha em casa, com os filhos, como mãe. Eu tenho 2 filhas e com 1 mês de nascida das minhas filhas, eu levava minhas filhas para a escola comigo.
eu montei uma salinha de aula, transformei num berçário. Uhum. Então tinha berço, tinha, né, uma cômoda, uma caminha para elas lá. E tinha o auxílio de uma auxiliar, né, que me ajudava realmente. Então, muitas vezes no começo eu tinha que sair, estava dando treinamento de professores, eu saía um pouquinho para amamentar e voltava. Mas eu fiz esse trabalho e não me arrependo, porque hoje em dia eu tenho duas filhas que são empreendedoras também. Uhum. Né? Então eu acho que o exemplo, é, a dedicação, você fazer também o que você ama faz, sim, muita diferença. Né? Uhum. E você acha que hoje em dia esse cenário para a mulher está mudando no ramo dos negócios ou ainda há muitas dificuldades? Eu espero que mude mais ainda. Eu acho que hoje em dia a gente já tem um espaço maior, melhor, bem melhor do que há 26 anos atrás, quando eu comecei. Era bem mais difícil 26 anos atrás. Mas é, hoje em dia a gente ainda sente um pouquinho de preconceito. A minha filha mais velha está abrindo, né, o segundo empreendimento dela agora e ela diz isso para mim: mãe, às vezes as pessoas olham para mim porque sou jovem, tenho 25 anos, sou mulher e olham de uma maneira assim, desconfiando da competência, da capacidade. Né? Eu digo para ela: minha filha, a gente tem que provar dobrado a nossa competência. Uhum. A gente tem que fazer mais, porque a gente faz dentro de casa e fora de casa e no trabalho. Então, eu acho que a gente tem que fazer isso. E aos pouquinhos ir educando, sim, né? Educando os homens, educando a sociedade, que às vezes é machista, preconceituosa, e educando as pessoas a respeitarem a gente, sim, que é muito importante, né? Anny, fala um pouquinho também dos teus planos de expansão, do CNA, ainda okay, tem mais... quais são os planos para o futuro? Nós temos a Praça de Jaboatão dos Guararapes para expandir com o CNA. A minha filha mais velha está abrindo uma franquia agora também de intercâmbios, que é a CI Intercâmbios, vai abrir agora no final de abril. E a gente está expandindo para continuar no setor de educação, mas também voltado principalmente para essa questão cultural de línguas, porque é o que a gente ama e o que a gente sabe fazer e faz há 26 anos, né? Certo. É uma família de empreendedoras de sucesso, né? Tive duas filhas. E olha, Anny, como é que a crise impactou o seu negócio? Como é que vocês, na verdade, como é que vocês agiram durante essa crise? Vocês sentiram ela de alguma forma? Sentimos. A crise realmente afeta muito, principalmente porque muitas famílias consideram que estudar línguas é um supérfluo. Quando o bolso aperta muito, né? O que acontece? Eles percebem que, ah, não, vou investir mais no colégio e tudo mais e menos no inglês. Mas é o contrário. Algumas famílias também veem isso como uma oportunidade de destaque, de preparar seus filhos para um mundo, uma sociedade melhor. Então, a gente percebe que as famílias, elas estão mais seletivas na escolha. E aí vem para a gente uma responsabilidade maior, que você vence a crise mostrando o trabalho, mostrando estudo, mostrando competência naquilo que você faz e sempre buscando oferecer para o seu cliente alguma coisa diferenciada. Né? Não adianta você querer fazer promoção só de preço, porque não é só o preço que atrai aquelas pessoas que buscam o nosso negócio, né? Que é um negócio de educação, um negócio de uma educação diferenciada e realmente especializada. Porque tem muitas instituições que dizem que ensinam línguas, uhum, mas na realidade a gente procura fazer uma coisa com estudo, com fundamentos. Eu estudo muito, tenho mestrado em ciência da linguagem, agora estou me preparando para o doutorado e tenho 50 anos e não paro de estudar. Uhum. Eu acho que a gente tem que estudar sempre, se capacitar sempre para poder oferecer para o nosso aluno, no meu caso, o nosso cliente, um serviço de qualidade cada vez maior, uhum, para que ele perceba que o valor que ele está pagando está gerando um resultado para a vida dele, para o futuro dele. E aí isso a gente vai aos pouquinhos driblando a crise. Eu confio no nosso país, eu acredito que o Brasil tem muito, muito potencial, muito futuro. A gente está vivendo uma crise não só econômica, financeira, mas ética também no nosso país. Uhum. E eu vejo como é uma possibilidade das pessoas encararem que não existe ganhar fácil. Né? Não existe aquela velha lei, né, de levar vantagem em tudo. A gente tem que ser ético, ser honesto, trabalhar com seriedade e
entregar ao cliente o que você promete. Sim. Isso eu acho que é o grande diferencial. Então, com isso, a gente consegue superar as crises. Sim. Inclusive, você, como você disse, né, que investe muito na própria educação. Exato. Você tem mestrado em ciências da linguagem. Isso. E está buscando outras especializações também. Exato. Agora. Eu sou professora da disciplina de Mobile Learning na pós-graduação da Universidade Católica. Uhum. E sempre procuro trazer a tecnologia para o ensino de línguas. Certo. Que tem tudo a ver, né, com o adolescente, com o adulto, com o jovem profissional. Hoje em dia a tecnologia está dentro da nossa vida e a gente tem que usar isso em favor do processo de aprendizagem. É muito certo. Bom. Ô, Anny, e como é que a sua história foi parar nesse livro? Como é que foi o processo para fazer esse livro? Nesse livro, eu fui convidada, na realidade, por uma das editoras. Eu também tenho formação em coaching. Eu sou coach profissional pela Academia Brasileira de Coaching. E uma das organizadoras do livro também tem uma formação em coaching também. E a gente já se conhecia porque eu tinha participado de um outro livro anteriormente. E aí, quando ela foi, né, desenvolver esse projeto de escrever e montar, né, um livro com várias empreendedoras que procuram ter alta performance naquilo que elas fazem, de segmentos diferentes, são mulheres com histórias de vida, muitas delas muito sofridas, muitas delas com problemas históricos de doença, inclusive, na vida delas, e de superação. Né? Todas falam muito da família, da questão dos pais, da influência dos pais, da visão na formação dos filhos, que eu acho que a gente que é mãe, que é mulher e que é profissional, a gente sempre quer oferecer para os nossos filhos, né, o melhor. Então, elas me convidaram para escrever um capítulo. E aí eu não quis, no meu capítulo, escrever lamúrias, não. Eu quis mostrar para as mulheres, as leitoras que estavam lendo o meu capítulo, dicas que eu aprendi ao longo desses meus 26 anos como empresária. Uhum. Foram aprendizagens sofridas, inclusive, né? Porque às vezes você quebra a cara, você tem um baque, uma queda, para poder se reerguer e crescer. Então, eu escolhi 7 aprendizagens que eu tive ao longo desses 26 anos, que são muito importantes para mim hoje em dia, para eu conseguir, né, sobreviver nesse mercado tão complicado e difícil que a gente vive. E assim, eu quis compartilhar. Sim. Compartilhar essas dicas no meu capítulo. Cita uma dica que você citou no livro. Ah, eu gosto muito da dica que eu aprendi com meu pai. Uhum. Né? Uma vez eu estava muito desesperada porque a gente tinha uma das nossas unidades que estava com problema financeiro e de número de alunos e a gente estava, né, inclusive fechando essa unidade. Uhum. E aí eu estava muito desesperada e eu sempre gosto de me aconselhar com as pessoas mais velhas. As pessoas mais velhas trazem uma bagagem, uma experiência que eu gosto muito de ouvir. Sou assim, apaixonada pelas pessoas mais velhas e a gente aprende muito com elas. Então eu fui procurar meu pai e ele disse: minha filha, saia do seu aquário. Para você poder achar a solução para o seu problema, para você poder reformular o seu negócio, dar uma guinada e melhorar, saia do seu aquário e vá assistir um congresso numa outra cidade, vá visitar outras instituições de ensino em outros estados e quiçá em outros países. E eu fui estudar, pesquisar e ver outros aquários. Uhum. Sair um pouco daquele problema, porque quando a gente está com um problema financeiro, a gente acha que não pode gastar nenhum centavo, porque todo centavo ali vai ser, né, fundamental. E aí eu disse: não, eu vou fazer um curso fora, vou fazer um treinamento fora, vou fazer um treinamento numa área que não era pedagógica, de gestão de pessoas. Fui, né, fazer isso numa área totalmente diferente da minha formação acadêmica inicial. E aí eu saí um pouco do meu aquário, foi quando eu comecei a ver novas possibilidades, comecei a ver coisas, maneiras de fazer diferente, e a partir dessa dica do meu pai de sair do aquário. Então essa é a dica que eu dou para todos os ouvintes, né, todos os leitores do meu capítulo no livro, sai um pouquinho do seu aquário. A gente saindo, né, do problema, você consegue enxergar melhor soluções, você consegue
ter criatividade. E hoje em dia, a própria internet, o Google, é um, né, uma possibilidade gigante. Você não precisa viajar para ir para outro estado, outro país. Você, através da internet, a gente aprende muito, né? Tem muitas histórias interessantes. E você pode fazer um benchmarking também através da internet, é muito legal. Com ética, sempre. É muito importante. Ô, Anne, só para concluir a conversa da gente, você tem alguma mensagem que você quer passar para as mulheres que querem iniciar seus próprios negócios? Eu gostaria muito de dizer que vale a pena empreender no Brasil, que a gente tem que acreditar no nosso país e fazer aquilo que você ama. Você fazendo uma coisa que você ama, indo atrás, né, cada dia, de fazer um pouquinho melhor, a gente consegue chegar lá e atingir o nosso sonho, né? E é muito importante. Então, não desistam. Lutem, batalhem, é puxado, mas vale a pena. Certo. Só para lembrar que o livro Empreendedoras de Alta Performance vai ser lançado no sábado, dia 11, na livraria SBF, dos Aflitos. A partir das 4 da tarde até as 7 da noite. Tá. Espero vocês lá. Muito obrigada, Anne, pela participação. Esse é o seu presente. Obrigada, Anne. Então, até a próxima, internautas do portal do JC no Facebook. Acompanhem a programação da gente hoje, que está especial. Especialmente para o Dia das Mulheres. Até a próxima.